Conectados no TV Veículos HD. Hoje eu vou passar para vocês o meu companheirinho. Esse aqui é o Volkswagen Fox 1415, tá? Ele é da minha mãe. Esse aqui é o modelo Comfortline, tá? Com todos os opcionais. Na cor vermelho ópera, tá? Bom, vamos começar aqui pela frente, que vem com faróis com dupla parábola, tá? Essa linha cromada aqui, né? Que une a seta, ó. E essa parte aqui também. Faróis de neblina dianteiro, essa parte cromada aqui também. Sensor dianteiro, tá? Logo da Volks. Aí. Aqui na... Nós temos a roda de liga leve aro 15, tá? Medidão 1.9555 aro 15, da Pirelli, né? Essa roda é da Pirelli. Pneus com disco de freio sólido mesmo, normal, não é ventilado. Aqui o logo da versão, né? Retrovisores com repetidor de direção, elétrico também. Maçaneta na cor do veículo, ele tem essa faixa aqui, né? Esse adesivo, né? Que coloca, que deixa o carro mais bonito. Infelizmente, aqui atrás não tem disco de freio, nem ventilado, nem nada. É tamborzão mesmo. Vocês podem ver que ali aparece o cabo, né? Aqui tem uma proteção também. Aqui atrás. Nome Fox, a lanterna bipartida, né? Aqui embaixo, o farol de neblina traseiro. Sensor de ré. Uma bandeirinha da Alemanha. Esse lado aqui. Ah, uma coisa que a gente já pode posso falar é que a tampa do combustível, né? A frentista abre e ele precisa da chave para tirar daí. Aqui também tem as medidas dos pneus, calibração dos pneus. Bom, vamos lá agora. Essa aqui é a chave dele, né? Chave canivete. Esse aqui vem no pacote Urban, né? Ali. Tem três botões. Trancar, abrir o porta-mala e abrir o carro. Abrir o carro. Eu ainda tenho a função de que eu posso abrir todos os vidros apertando e segurando. Além disso, eu também posso trancar o carro e fechar todos os vidros. E tem a função do porta-malas. A função do porta-malas, na verdade, ele só destrava, ó. Aí eu venho aqui e abro pelo logo da Volkswagen. Ó, e ele trava sozinho, tá? Se você só abrir o porta-malas. Se você abrir o carro inteiro... Ó, vou aproveitar e mostrar o porta-malas pra vocês. É, são 270 litros, né? Aqui é o filtro de ar da última revisão. Ele tem iluminação, tomada de 12 volts para você colocar, por exemplo, uma geladeira aqui atrás portátil, né? Só que aí vem os detalhes de acabamento, né? O cinto, o recolhimento do cinto traseiro fica solto aqui à mostra, né? Aqui não tem uma proteção, então quando você passa a mala, olha o que acontece. Quando você vai colocar a mala, então tem que colocar com muito cuidado, ó. Aqui tem um triângulo, ele fica meio que solto aqui atrás, mas ele é um triângulo bem bonito. Aqui embaixo o step de uso temporário. Não. É, o step na verdade ele é do mesmo tamanho da roda, só que ele não é de liga leve, né? Aí aqui tem a chave de roda, o... não sei o que é isso aqui ainda. Tem a presilhinha para você tirar as calotinhas, né? E o macaco em si, né? E além disso você pode... tem a função de rebater o banco, né? Você puxa esse negócio vermelho e ele recolhe, né? E aí puxando o vermelho você levanta ele lá pra frente. Aqui atrás, como vocês podem ver, eu ainda tenho a função de deslizar ele pra frente e pra trás, ó, aumentando a capacidade para 310 litros. Aí. Só que aí o espaço interno fica bem complicadinho, né? Aqui é, você puxa aqui, aí você deita pra lá. Aqui ainda tem um puxador e aqui uma trava antifurto bem legal também.
limpador traseiro, com desembaçador traseiro, claro. A aerofólio, ele também tem. A antena é menor também, né? Backlight. Vou mostrar o motor pra vocês. O motor também é fácil de abrir, né? Tem uma prisilinha aqui, ó. Abriu ela, levantou. Tem a varetinha, ele não tem proteção aqui no capô. Esse é o motor 1.0. Esse aqui é o motor 1.0, né? Ele tem 72 cavalos na gasolina, 76 no etanol, 9,5 kg força de torque, né? E uns 10 na gasolina, uns 9, não, uns 10 no etanol e uns 9,5 na gasolina. Tanque de arrefecimento do motor, ele tem tanque de partida frio, verificar o óleo, colocar o óleo, né? 4 cilindros, bateria, filtro de freio, colocar água para colocar água para colocar no limpador, né? Vocês podem ver que a pintura do carro por fora é a mesma por dentro, né? Ele não tem protetor de cárter, né? Ele vai dizer assim em torno de 16 segundos na gasolina e 15,7 no etanol, tá? É um motorzinho 1.0, né? 8 válvulas, 4 cilindros. Antes da gente entrar, vale destacar os limpadores silicone, né? Flat blade. Bom, aqui na porta nós temos um porta-objetos, som, um porta-garrafas, né? Aqui os vidros elétricos. São vidros elétricos nas quatro portas. Função automática só para os da frente, os de trás não são. Travar o vidro traseiro. Regulagem do retrovisor elétrico. Aqui. E você pode ajustar ele aqui. Travar e destravar a porta. E a maçaneta, tá? Que é um de um ela parece em aço, mas ela é de plástico mesmo. Então, os bancos, bom, os bancos eles têm regulagem de altura, tá? Aí eles têm regulagem de altura. Ele é de tecido, né? Um tecido que pega também uma parte aqui em couro, né? Não sei se é possível notar, né? A única coisa que eu não gosto é desse apoio de cabeça, que ele é meio curvado pra frente, não sei. Bom, aqui tem um. Deixa eu entrar pra vocês. Esse barulho aí que tá fazendo é porque eu liguei o farol e aí a porta tava aberta, né? Deixa eu desligar o farol. Então ele tem aviso de farol ligado. Aqui no cinto, o cinto tem regulagem de altura. Muito legal isso, cara. Bem bacana, né? Mostrei a porta para vocês, né? Agora eu vou mostrar aqui o painel. Bom, partida, né? Normal, como é de qualquer carro. Colocou a chave aí no contato. Ligou lá. Ele já liga o som automaticamente. Dando a partida, ele tá frio, né? Então ele vai ficar ali acima de 1 RPM, né? Então aqui no painel nós temos conta-giros, né? No meio, computador de bordo, iSystem, né? Velocímetro. Aí aqui nós temos temperatura do motor e combustível. No meio, aí no computador de bordo, as funções sempre serão essas daqui: hora, temperatura externa, quilometragem que você rodou parcial e total do veículo. Essa parcial você pode zerar ela apertando esse botão, tá? Já no meio, aqui onde está 0 km por hora, aí são as funções do computador de bordo. Para mexer no computador de bordo, você tem essa tecla aqui no volante, tá? Então aqui você vai passando, você pressa para o lado, você aperta no OK, etc. Vamos lá, ó. Ele tem velocidade digital, alerta de velocidade, então eu posso colocar aqui uma velocidade e no momento em que eu atingir ela, né? Ele me avisa. Vou colocar aqui 5 km por hora. Tempo de viagem, tá? Ele mostra também o trip 1 e o trip 2. Consumo instantâneo, consumo médio. Da última vez ele fez 9,8 km por litro.
Tá abastecido na gasolina. Autonomia do tanque, 50 km. Distância percorrida, zero. Tô parado. Velocidade média, tá vendo? Ele mostra tipo 1 e 2. Inclusive, eu vou zerar 2. Pra zerar, é só você apertar no OK, tá? Aí eu jogo aqui pro lado, ele me dá a função do áudio, que o áudio está ligado. Eu posso aumentar o volume aqui, tá? Eu também posso passar, né, as estações por aqui. Tá vendo? E ele mostra lá, tá? E ele mostra também ali o nome da música, no caso, que ele reconhece, dependendo da música. Tem umas que ele reconhece, tem outras que não. Ele aparece tanto ali como no próprio som também. Muito legal, cara. Aqui são as configurações do carro. Então eu tenho idioma. Olha lá, tá passando a propaganda da Sportage ainda. Computador de bordo, eu posso selecionar o que eu quero que apareça no computador de bordo. Se eu não quiser, não aparece. É, ajustar o volume do sensor dianteiro e traseiro, sensor de estacionamento. O Econ Comfort, que ele me dá dicas de para economizar, né? Então, resistência ao ar, por exemplo, se eu ligar o ar-condicionado e eu tiver com o vidro aberto, ele me avisa. Frenagem, que ele me avisa, parece que eu não posso reduzir, alguma coisa assim abaixo de 1.500 RPM. Pedal do acelerador, veículo parado, se eu ficar parado, se o carro tiver parado e eu ficar acelerando, ele me avisa, ele me dá uma bronca. Eu desfiz essa função aí, porque às vezes é lógico, você precisa primeiro acelerar o carro para depois tirar o pé da embreagem, mas ele não reconhece isso. Conforto, aí é o travamento. Eu posso desabilitar aquele sinal sonoro, né? Pi, pi, dele destravando. O sinal de iluminação também e o fechamento automático, tá? O sinal de iluminação é quando ele. A seta dele acende na hora que eu travo e destravo, né? Eu posso desabilitar isso daí. Manutenção, ele me mostra aqui a troca de óleo, troca de filtro, né? E etc. Revisão que eu tenho que fazer. Felizmente, esse carro aqui tem revisão a cada 6 meses, porque ele é 14,15. E aqui eu posso repor o ajuste de fábrica. E aí, mais nada, volta ao computador de bordo lá, tá? Falando do volante, o volante é do Passat CC, né? O volante é do Passat CC, como vocês já devem imaginar. Ele ainda é 14,15, né? Então, volante diferente. Ele tem comandos pro som e para atender o telefone. Posso também chamar aqui no Viva Voz, nem sei o que significa isso aqui, porque eu nunca testei direito. E aqui o computador de bordo. Aqui é totalmente destinado ao computador de bordo. Aqui atrás nós temos setas. Se dá um toque na seta, ela pisca 3 vezes. Colocar o farol alto para ele ficar acionado direto. E aqui você pisca, né? Puxando para frente. Falar em farol, você acionar o farol é deste lado. Farol é a luz de posição, né? Farol baixo. Farol dianteiro e farol traseiro. Aliás, farol de neblina dianteiro e traseiro. Como vocês podem ver, ele aciona o traseiro no painel. O dianteiro fica acionado ali mesmo. A iluminação dele é vermelha, né? Do painel. Vocês podem ver. Já aqui no painel de instrumentos é branca. Muito bonita, cara, de noite. E esse painel, ele é automático, né? Então, se ele vê que escureceu, ele apaga essas luzes brancas para entender que o farol está desligado, né? E quando tá de dia assim, ele fica acionado, né? Bem legal. E tem muita coisa, por exemplo, o HB20, às vezes você vê uma pessoa com HB20 sem um farol aceso, é porque o painel fica ligado o tempo todo. Então a pessoa sai com o carro achando que o farol, o farolete, a luz de posição tá ligada, só que não tá, né? Até porque ele não avisa também. É, aqui nós temos sensor dianteiro e traseiro, que aparece aqui no som. Desse embaçador do vidro traseiro, né? Em falar em vidro, aqui nós temos o. Deixa eu fechar os vidros, senão vai molhar aqui. Aqui nós temos os comandos do vidro, né? Então, eu puxando para frente, ele vai jogar água aqui para o limpador dianteiro. Vocês podem ver, o limpador dianteiro é muito bom, cara. É em silicone. Então, o carro tem 2 anos, ó, e ainda está intacto, intacto. Também a manutenção, eu sempre passo eu sempre passo ali um papelzinho, né? Dou uma limpada e sai bastante preto mesmo. E acionando de trás aqui, ele aciona o traseiro e eu puxando assim, ele joga água lá por de trás também. Eu já o de trás tá, ó, tá vendo? Não é de silicone, já tá chorando lá atrás. Ele tem essa função que eu dou um toque para baixo, ele limpa uma vez e aí vai aumentando a velocidade no momento que eu vou subindo ela.
tá? Que eu vou aumentando aqui o subindo a alavanca, né? Vou desligar ele aqui, que o que eu vou mostrar agora não precisa tanto. Aí eu tenho pisca-alerta aqui no meio, saídas de ar, né? As saídas de ar é uma coisa meio chata porque ela é fraca, às vezes ela não. Essa daqui é muito fraca, não sei se é um defeito de fábrica. E essa daqui ela não joga muito bem pro motorista, né, cara? Então a saída de ar dele não é 100%. Sem dizer que isso aqui, quando tá no sol, por ser tudo plástico, né? Esquenta demais. É o som dele. Vamos lá pro som, né? Bom, ó, 112 mil um Kia Sportage. Bom, o som, nós temos entradas SD card. SD card. Auxiliar e USB, tá? Além de entrada de CD. Esse aqui é um som completo, tá? Bem bacana isso daí. Aqui você liga e desliga ele, aumenta o som ou abaixa. Aqui você vai passando as estações, né? Ou se você tiver alguma função, você pode apertar OK. Aqui você pode escolher entre as suas rádios preferidas, né? Você tá na rádio, por exemplo, vou colocar aqui 60, 71, eu aperto e seguro. Ele faz esse barulho e gravou, tá? E aí, quando eu quiser escutar a rádio, só vou clicando aqui. Aí eu tenho a função CD, não CD. Scan, ele vai procurando aí as rádios que tem sinal, né? Fone, eu posso conectar o meu telefone, né? Como meu telefone já está salvo aqui, eu vou mostrar para vocês que é muito legal. Isso aqui também. Estou com o celular aqui, né? Normal. O que que eu tenho que fazer? Apenas acionar o Bluetooth. Como o meu já tá reconhecido aqui, ó, Grand Prime Duos, eu aperto. Tá vendo aqui, ó, VW Rádio. Pronto, já conectou, tá? Aí, ele aparece aqui. Então, todos os meus contatos já estão aqui. Aí eu posso vir aqui, ó, Voice, Radio, Contatos. Olha aí, todos os meus contatos estão salvos aqui, tá? Olha aí, todos. Vocês verem, tá? Então aí para me ligar eu só clico lá e pronto. Aqui eu posso deletar, conectar, parear, tal. Voice, isso aí não funciona. As últimas ligações, ó. Esse voice aí eu não sei o que significa muito bem, mas enfim. Além disso, tem uma coisa bacana também. Por exemplo, eu tenho minhas músicas aqui, né? Eu venho aqui, clico em mídia, tá? Aí eu posso escolher entre USB card, USB auxiliar, Bluetooth e sair. Eu clico em Bluetooth, a música que está tocando aqui já vai tocar aí daqui a pouco. Aí ele pede aqui, ó, coloquei para tocar aqui. Aí, tá tocando, tá? Nossa, o som dele tem quatro alto-falantes, tá? Na frente, dois na frente e dois atrás. E dois tweeters, cada um aqui em cima, ó, ali na ponta. Som. Então, né? É bom. Não distorce, né? No último volume. É também o volume dele é limitado, né? Aqui nesse botão. Ó. Tá vendo? E aí eu posso aí, tá vendo? Mídia, auxiliar. Se eu quiser voltar pro Bluetooth, se eu quiser voltar pra rádio, eu posso perfeitamente. E quando uma pessoa me liga aqui do telefone, não vai dar pra mim fazer isso, mas quando uma pessoa me liga do telefone, ou aperta esse botão aqui, ele já atende, tá? Aqui nós temos a. Pra mim mexer no grave, no médio, no agudo. Tá vendo? Só que tá tudo em inglês. O balanço, se eu quero que a música venha pra frente, só para o som da frente, só para as caixas da frente ou para as caixas de trás, só para a esquerda ou para a direita, né? E esse aqui é o. Já são algumas pré-selecionadas, né? Alum tipo de música pré-selecionada. Rock, pop, classic, etc.
Eu deixo aí porque é a que eu gosto. Aí a FM. Aqui também nós temos o setup, né? As configurações do som. Você pode escolher aí esse SDV, o aumentar o som, né? Scroll, auxiliar, PDC, display. Você pode mexer na iluminação do display. É legal também que tem uma função aqui que quando você engatar ré, se o sensor, porque por exemplo, se eu engatar ré aqui, ele tá vendo, ó, ele some. Desengatei, vai voltar. Não, aí ele só volta se eu passar de 5 km por hora, aí ele desativa automaticamente. Tá vendo? Mas eu posso desabilitar essa função. No momento em que eu engato a ré, ele também é. Na hora que eu engato a ré, ele continua funcionando. Aqui, ar-condicionado. Ele é manualzão, botão de fogão, né? Aqui eu regulo a temperatura, ventilação, as zonas que eu quero que o vento vá, né? Aqui pro rosto, para o rosto e para o meu pé, né? Para o pé e para o desembaçador dianteiro, só para o desembaçador dianteiro. E por exemplo, se eu quero que vá para o meu pé e para o meu rosto, eu vou ajustando aqui, né, nesse meio. Ligar o reciclador de ar, não deixar que o ar de fora entre aqui dentro. E ligar o ar-condicionado, né? Ali nós temos um porta-objetos também. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? O cabo. O 12 volts ali queimou, né? Aí nós temos dois porta-copos, né? E tem esse cinzeiro aqui também, que já vem de fábrica. Câmbio manual de 5 marchas, esse daqui, cara, o melhor câmbio que tem. Engates curtos, rápidos, com um dedo você consegue engatar, muito leve, super tranquilo. Muito bom esse câmbio, cara, o melhor câmbio que eu já dirigi. Estacionamento, aqui tem um porta-objetos. Aqui no teto nós temos luzes, né, que esquentam, ó. Só esse minutinho que eu deixei acesa, ela esquenta. Porém, a posição dela não incomoda o motorista. Então, às vezes, se o passageiro quiser usar essa luz aí, ele pode, que não vai te incomodar de maneira nenhuma, tá? Você pode deixar desligada sempre, ligada sempre, ligada só quando você abre a porta. Você pode também desativar aqui o alarme do carro e iluminação individual para o motorista e passageiro. Aqui também tem um microfone, né? Aqui no para-sol nós temos iluminação e espelho. E também você pode colocar ele pro lado, tá? Do lado do passageiro a mesma coisa. Iluminação com espelho e também pode jogar para o lado, para não que o sol não incomode você. É legal também do Fox que ele tem esse apoio aqui para todos os passageiros, menos para o motorista, claro, o motorista não vai usar. O teto dele é bom assim, tem material bom, mas quando chove você escuta bastante os pingos da chuva batendo aí em cima, né? Até o tanque, cara. Às vezes você tá manobrando o carro aqui, pelo menos no outro prédio onde eu morava, eu tinha que sair de ré. Então eu escutava a gasolina balançando aí dentro do tanque de combustível aqui atrás. Loucura, mas é verdade. Ele tem porta-luvas razoável, né? Não é muito grande. Cabe praticamente aí o manual. O perfuminho da Braclin. Tem um porta-canetas aqui. E também tem um porta-cartão ali que eu sempre coloco ali da seguradora. E ele tem iluminação. E ele não tem saída de ar, por exemplo, né? E ele também não tem uma trava para trancar ele, infelizmente. Vou mostrar para vocês o tilt down, que é o quando o retrovisor lá desce, né? Primeiro eu preciso regular esse comando aqui. Ele tem que estar ou no L ou no R, senão ele não funciona. Ao engatar a ré, vocês podem ver que o retrovisor desce. Desengatei a ré, ele volta ao normal. Bem bacana. Vou mostrar pra vocês agora o espaço interno lá atrás. Aqui na porta tem comando do vidro elétrico, né? Como vocês podem ver, ele não é de um toque. Maçaneta, porta-objetos e saída de som, tá? O espaço interno é muito bom, né?
É razoável, cara. Aí na frente tem uma pessoa de 1,70 m, do meu tamanho, né? Com a regulagem do banco toda para baixo, né? De altura. Se você colocar que nem esse aqui, olha só a diferença. Então, ó, vocês podem ver, muito tranquilo. Tem porta-revistas aqui. Tem iluminação individual também. Tem um lugar para segurar. Aqui no meio, nós temos apoio de cabeça central. Que vinha no Fox 1415, agora não tem mais. Minha mãe trocou de Fox. E ele não tem mais o apoio de cabeça. Só nas versões mais completas, mas antes na Comfort tinha. E o cinto continua de dois pontos. Aí uma falha aí da Volks. Poderia ter o de três pontos, já que tem o apoio de cabeça central. Mas não vem, né? É isso aí, cara. O espaço interno é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Dá até pra mim mexer o banco pra frente. Deixa eu ver, olha aí. Regulando o banco pra frente, chega perto. Muito bom, cara. Isso aqui é Volkswagen, brother. Fox é um ponto positivo desse carro, é isso. Então é isso aí, galera. Agora vamos para o test drive. Esse carro aqui eu conheço muito bem, então posso falar bem dele, né? Vou mostrar pra vocês aqui os faróis, que é sempre bom mostrar. Tem gente que pede. Ó, pisca em LED, né? Farol dianteiro aí com o neblina. Vou mostrar pra vocês o traseiro. O farol de neblina. É isso aí. Partiu, test drive. Vamos lá. Salve, galera, beleza? Pois é. Meu nome é Matheus e eu estou aqui agora no test drive do Volkswagen, do Fox, Volkswagen, das Auto. Puta, ah, adoro alemão, cara. Gosto muito. Ah, inclusive tem um CrossFox aqui atrás de mim. Bom, sem mais demoras, aí eu odeio aqueles vídeos que o cara fica 3 dias pra falar o que ele tem que falar. Eu odeio isso, mano. Mano, vai direto ao ponto, brother. Que nem eu, você entendeu? Então, estamos aqui no Volkswagen Fox 1415, que eu já falei, modelo 1.0, Comfortline, com todos os opcionais, vermelho Opera. Este carro custou 44.400, mais IPVA grátis, mais tapete, mais isso, mais isso, filme. O preço dele original, sem o desconto, seria 47 mil praticamente. Sim, é muito caro. Sim, eu concordo. 1.0, pois é, mas minha mãe acabou de adquirir 1.6 por 50 mil. Com todos os opcionais, não, todos os opcionais não, com tudo que esse aqui tem, mais o MiroLink, que é aquela centralzinha digital que tem nele agora. E lógico, o motor 1.6. Aí eu tava vendo o HB20, putz, com 50 mil, sendo que mal compra um HB20 1.0. Bom, resumindo, esse carro aqui é motor 1.0, 72 cavalos, né, na gasolina, 76 no etanol. Bom, primeira coisa que eu. Gente, eu tenho tanta coisa pra falar desse carro, porque eu, tipo, ando muito com ele. Então eu conheço muita coisa desse carro. Bom, primeiramente que eu digo, esse motor 1.0, 4 cilindros, não é um motor que você vai ter um desempenho uau, não é. Ele é muito fraco, ele é razoável para você andar na cidade, tá? Esse carro aqui é um carro urbano, totalmente urbano. Mas assim, você que gosta de um carro que tem um espaço interno bacana, vou dar um exemplo. Você é homem ou mulher, jovem, né, que gosta de andar na cidade, pra andar com os amigos e tudo, que não viaja, ou que tem a mãe e o pai que tem um carro bacana pra viajar, cara, esse aqui é o carro perfeito. Agora, se você é um cara que tem família, que anda com carro, que viaja, meu, vale a pena investir no 1.6. Esse carro aqui foi feito pra andar na cidade. Já peguei uma serra com ele uma vez, cara, paguei um mico. Um mico, esse carro subiu de terceira marcha, 60 km por hora, com o motor girando a 4 RPM. Se eu passasse a 4, ele morria.
Carreta, ônibus, tudo ultrapassando a gente, o maior mico da minha vida. E o perigo também, né, cara? O perigo de você estar andando num carro desse, né? E de causar um acidente, né? E tal. Então, assim, é um carro que, se você tá pensando, ah, eu vou ter esse carro, vou comprar um Fox 1.0 hoje pra mim andar, pra mim viajar. Esquece, esquece. Não é. Esse carro não foi feito pra isso. Já 1.6 foi feito pra entregar um desempenho bem legal, bem bacana. Pra vocês terem uma ideia, esse carro vai dizer a 116 segundos. 15 segundos e 15,7 segundos no etanol. Na gasolina é 16 segundos. É muito, é muito, é muito mesmo. É muito mesmo, cara. Mas é um carro que entrega um desempenho bem, sabe, assim, tipo, um desempenho bem, assim, sabe, bem fraco mesmo, assim. Não é um carro de desempenho alto, não. Mas esse aqui já tem um motor de 1.03 cilindros, aí que vem no novo Fox agora, né? Então pode ficar tranquilo. Esse 1.03 cilindros, ele é um pouco, aliás, um pouco não, bem melhor do que esse aqui, porque pra vocês terem uma ideia, o desempenho dele caiu de 16 para 13 segundos, né? Muito bacana, cara. Então assim é um carro bacana. O consumo, vamos lá. Então já falei desempenho. É um carro que ele tem um motor elástico, ele rola, gira bastante, mas parece que você gira, pisa fundo e parece que ele não sai do lugar, cara, né? O consumo, cara, é outra cagada. Você compra o carro 1.0 achando que vai ser econômico, só que ele bebe praticamente o mesmo que 1.6. Vamos lá, dados. Segundo o Inmetro, eu não sei do Inmetro, mas eu vou falar os meus dados. Vamos começar pela gasolina. Na gasolina, com e sem ar-condicionado, esse carro com sem ar-condicionado, ele faz 12 km por litro. Tranquilo, andando, passando as marchas a 2 RPM, né? Sim, bem tranquilão, né? Sem muito trânsito, ele faz 12. Sem trânsito, ele faz 13. De madrugada, eu já consegui 15,7. Por exemplo, parando só no semáforo e andando a 50 km por hora sempre. E trocando as marchas a 2 RPM. Na gasolina. Na estrada, já consegui 80. Não, na cidade, 12, né? Sem ar-condicionado. Com ar-condicionado, ele faz 8, 8,5, 9. Sim. Não estou brincando, é a verdade. Bebe muito, cara. Bebe muito com ar-condicionado. Sem dizer que com gasolina no ar-condicionado ele chora, cara. Chora. Tá vendo? Agora eu fiz o quê? Cara, bicho burro, velho. Ele não consegue curvar na faixa. Jumento! Nossa, velho do céu. Que é isso, né? Fox também. Oh, inferno. Não consegue. Olha lá. Agora não consegue seguir na faixa dele. É burro mesmo. Eu uso, liga, mas uma tralha dessa consegue tirar a carteira. Tá de brincadeira, velho. Então, ele chora muito, sabe? Não sei vocês, mas quando vocês vão sair com o carro, que nem eu tô saindo agora sem ar-condicionado, eu acelero e tiro o pé da embreagem ao mesmo tempo. E ele vai embora. Com ar-condicionado, primeiro tem que acelerar, segurar o giro e sair. Se eu fizer isso simultaneamente, ele morre. Ele fica. A rotação dele cai muito, cara. É, sei lá, eu sei que é diferente, cara. Quando eu tô com ar-condicionado, esse carro é diferente. Então é isso. Na cidade é isso. Na gasolina, na estrada, a 80 km por hora eu já cheguei a média de 19 km por litro. Sim, 19 km por litro. 18,8 por aí. Andando a 80 km por hora. 120, ele fez 17. 17, 16,8. Com ar-condicionado na estrada, fez 15,7. Olha que legal, cara. Na estrada, o consumo é praticamente igual, sabe? Assim. Já na. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês o consumo agora. Vocês estão vendo como é que eu tô andando, sem acelerar muito e tal. O que esse bode azedo tá andando a 30 por hora? É medo de bater, tio? É, vão bater em você desse jeito aí. Ou ele tá. Sei lá. Então, agora vamos para os dados no etanol. No etanol, cara, esse carro aqui na cidade faz 7, 7,5,
assim, chorando, chorando, daquele jeito, 50 km por hora, passando as marchas do ZMPM. Com o ar-condicionado, esse consumo aí já vai para 5,5. Só que o carro ganha desempenho, ele muda, cara. Aí é que eu tô falando, naquele negócio de tirar, na hora que você vai sair da inércia, se eu tiro o pé do acelerador, ou se eu acelero o carro e tiro a embreagem ao mesmo tempo, no etanol ele vai, na gasolina ele não vai, ele quer falhar. E sem dizer que o consumo é muito alto, né, cara, no etanol. Então, assim, é consumo de carro V8. Isso aí é aqueles Chrysler V8ão que faz esse consumo, brother. Ó, no momento, ele tá fazendo 9,3. Eu andei aqui em torno de 3 km. Mas quando eu ando 10 km, ele muda esse consumo aí. O consumo dele é. Sem ar-condicionado é muito bom, cara, mas com ar-condicionado, meu amigo. Olha a M3 nova, a M135i. Bom, então com relação ao consumo é isso. Na estrada ele faz em torno de 10, 11 no etanol. Vamos lá. Eu falei consumo, desempenho. Agora, questão de suspensão. A suspensão dele é óbvio que a traseira dela é eixo de torção, a dianteira é MacPherson, né? Assim, é um carro que ele é um pouquinho justo, mas isso é muito bom. Porque ajuda no desempenho. Eita, se... não tem seta! Imbecil mesmo, viu? A seta ele. Eu não vou nem falar nada. Nem falar nada. A suspensão dele é boa, né? Ela é meio durinha assim. Mas ela é confortável. Aí eu lembro. Eu tenho como base aqueles desníveis que tem na. Sabe aqueles desníveis que tem naquelas pontes que a gente vai passando na estrada e fica. E eu passo com ele, eu sinto bastante aquela. A suspensão trabalhando, sabe? Aí ele fica. Muito bom, cara. Isso também depende do. Nossa, tem um monte de Fox, velho. Tem um monte de Fox igual da minha mãe. Só não tem vermelho Opera. Vermelho Opera são pouquíssimos. A maioria é tudo branco, cinza. Azul, que nem esse daí da frente, que é um cinza, sei lá, que diacho de cor é essa. Tanta cor no mundo que os caras inventavam, vão inventar uma dessa. Ui, a cor feia. Não, é bonita, é um estilo de um prata, né? Então, assim, a suspensão dele é bacana, cara. E pelo menos quando você tá, assim, sozinho no carro, né? Não sei como é que seria ele carregado atrás e na frente. Não sei como é que seria o curso da suspensão, né? Apesar de que eu viajei já com ele, carregado, cara. Tinha mais de 200 quilos só de passageiro. A traseira dele tava caída. Eu passei nesses buraquinhos também. Ele tranquilo, sabe? No momento que eu faço a curva, aí eu sinto que ela poderia ser um pouquinho mais justo, que ele inclina bastante na curva. Mas a estabilidade dele é boa. É boa. Não se compara ao Peugeot 307 que a gente tinha antes, né? Que você entrava na curva, o bicho continuava nos trilhos, né? Esse aqui ele já dá uma reclinada. E não canta muito pneu, né? E falar em pneu, o pneu dele é bem bacaninha. É um pneu. Ah, o cara não consegue andar, cara, na faixa, velho. Oh. Acho, viu? Deus o livre, cara. Não, é difícil de andar, é difícil. É difícil de andar na faixa. É lógico, ela tá mexendo num negócio do. Ui, meu! Velho, o povo de Santos não sabe dirigir, brother. Não sabe! A mulher mexendo num porta-objetos do carro aqui e dirigindo assim. É lógico que ela não vai me ver. Deus o livre. Então é isso, né? Suspensão, já falei. Frenagem. Putz! Frenagem, pode esquecer que esse carro aqui, ele não freia, não. Ele só diminui a velocidade. Cara, quando eu freio, chega, o carro vai todinho pra frente assim. E ele dança. Já freiei com ele a uns 80, 100 km por hora pra testar mesmo, assim, sabe? E nossa, velho, o carro dançou lindo. Ele dançou mesmo. Ihu! Parece aquela escola de samba. Unidos da Fiel, sei lá, não sei nenhuma escola de samba. Mas que ele sambou bonito, ele sambou. Não, esse carro aqui tem um freio bom, mas.
assim, em baixas velocidades, em alta. É que tem um freio bom assim, né? A gente diz freio bom, né? Mas não é bom não. Ele, eu não sei como é que seria ele carregado freando a 120. Porque no teste que eu fiz, caramba, ele dançou todinho. Ele dançou bonito. Dançou, ihuuu! Não tem disco de freio na traseira, né? É um pecado aí da Volkswagen, cara. Esse carro veio para substituir o Polo, né? Na verdade, a gente não sabe muito qual foi a ideia da Volkswagen trazer o Fox, né? Ele veio em 2003, né? Como um carro na minivan, né? Uma minivanzinha. Ó, você tá vendo? Eu não consigo fazer isso que esse cara fez aí do Audi A3 também, o motor 1.4. Até dá para fazer isso, mas eu tenho que sair rasgando tudo para ele ter um pouquinho de desempenho. Esse aqui é o percurso que eu sempre faço com as minhas médias de consumo. Tá fazendo 8.7, 11.7 agora. Eu andei 6 km, tá? Um consumo razoável, cara. Então assim, os freios dele freia, mas poderia frear melhor. Aí vem aquela questão do Fox, né? O Fox foi lançado em 2003. Inclusive é uma questão que ainda gera um pouco de polêmica, porque esse carro ele tá desde 2003 com a mesma plataforma, a mesma coisa, né? Poderia ter vindo já uma plataforma nova. Na verdade, de 2003 para cá ele continua o mesmo, né? Só mudou questão de acabamento, de design, né? Mas se você olhar pro Fox 2000, olha lá, na frenagem eles engataram apenas abaixo de 2 RPM, 1.3 RPM. Ele me dá bronca esse carro, ele é folgado pra cacete. Dá bronca em tudo, cara. E então ele foi lançado lá em 2003, continua com a mesma plataforma. Inclusive, eu sinto falta de airbags laterais, frontais. Não, frontais ele tem. Mas eu sinto falta de airbags laterais e de cortina, né? Além do disco de freio nas quatro rodas, também sinto falta disso daí. Mas ele é um carro bacana. Minha mãe trocou ele pelo 1.6 Run. Porque a manutenção desse carro é feita a cada 6 meses. Muito, muito, muito caro, né? A gente gastou R$ 512 no primeiro ano. Mais de 1.300 agora nesse segundo ano. E aí, minha mãe, meu, não dá. Eu falei, mãe, não dá. O ano que vem também vai ser a cada 6 meses. Já tá até aqui o adesivo da concessionária. Eu falei, mãe, vamos ver, vamos trocar. Porque os Volkswagens, todos os Volkswagens, com exceção da Amarok, adquiridos em 1º de outubro, são revisão agora revisão a cada um ano. E aí eu falei, não, mãe, agora é um ano, é mais barato, é R$ 200. A primeira, R$ 200, a segunda, a senhora vai gastar R$ 400 em 2 anos. Né? Eu falei, mãe, vamos mudar. Apareceu um run lá por 50 mil, ela fechou. E a manutenção dele, cara, agora tá até mais interessante. Desse aqui não está interessante. Aliás, eu não aconselho comprar Volkswagen 1415, que tem a revisão a cada 6 meses. Não aconselho. Não aconselho. É muito cara. Você entendeu? É muito cara mesmo. É praticamente de um carro de luxo essa revisão. Tá? Isso sem dizer o que a concessionária te joga que tem que fazer. Que nem, pô, velho. Não, sinceramente, para colocar um fluido de freio R$ 240. Aí tá de brincadeira, né, meu brother? Falei, não. Só faz a revisão do carro e deixa o fluido de freio para lá. E aí foi quando minha mãe vendeu ele. Trocamos. Mas é um carro bacana. E falando em carro bacana, o acabamento dele é bom, mas poderia ser melhor. Já deu problema aqui no apoio de cabeça do motorista, do passageiro, ficou fazendo barulho. Mandei na revisão, trocou. Também tem uma parte aqui do plástico do cinto aqui que soltou. Tive que encaixar quando cheguei em casa, né? O tampão lá atrás soltou. Aquele porta-malas dele ali realmente é uma coisa que faz ali, né? Tudo aberto ali, não tem um acabamento legal. Mas enfim, é um carro bacana. As trocas de marchas é maravilhosa, muito suave, né? É um carro que tem uma visibilidade boa também. O cara, olha o que o cara vai fazer, velho. É um carro que tem uma visibilidade boa, tem um tilt-down. É um carro fácil para estacionar, ele é pequeno, né? Vou colocar aí no final para vocês as medidas. Olha o que o cara faz. Seguinte,
digno que o cara faz, tá vendo? Aí acontece acidente, ah, não sei por quê, ai, não sei. Estão vendo, né? Tá filmado. Está filmado. E é isso, cara. Esse aqui é o Volkswagen Fox, é um carro que eu gosto bastante. Muito bacana. Direção elétrica, direção precisa, ó. Ó, vocês estão vendo que eu só tô mexendo um pouquinho, o carro já tá respondendo, ó. Ó, ó. Só o banco, vocês estão vendo esse barulho, é do banco, ó. Ele é bem bacana, a direção dele é muito precisa, né? Acho que ela é progressiva, se não me engano, a direção elétrica. Eu sei que do novo é, não sei desse. Então é isso aí, galera. Box the Box Pagan Fox pra vocês. A concessionária não consegui com a Volkswagen, mas consegui filmar aqui o de casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Um carro bacana. É, eu acho que não faltou nenhum ponto a destacar, né? Bom, se faltou algum ponto para me destacar, vocês perguntem aí nos comentários. Vocês digam aí nos comentários ou perguntem que eu vou estar respondendo. Mas eu falei sobre acabamento, falei sobre desempenho, falei sobre consumo, falei sobre frenagem, falei sobre suspensão. Contei um pouquinho da história dele, né? Do Fox, é um monovolume, né? Uma piruinha, não, é um monovolume, né? Mas é um carro aí que tá ultrapassado, né? Já estão aí, já está aí 13 anos com a mesma plataforma. Aliás, essa plataforma foi lançada em 1999. Então é um carro que já tá com uma plataforma bem antiga, né? E aí o crash test também fica, vou acelerar, ó, demora 2 dias para ele subir o giro. Mas também quando ele passa dos 4, filhão, ó, tá 4 agora, né? Ó. Então é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui com a avaliação do Volkswagen Fox 1415 1.0. É o carrinho aí da minha mãe, que eu já andei bastante com ele, o carrinho que eu vou aí pra, eu vou nas concessionárias e tudo. Ele está indo embora essa semana, né? Já falei, trocamos aí. Já estamos esperando o outro ficar pronto. E aí trocamos. E por isso que eu tive que fazer o vídeo dele aí às pressas, assim, meio despreparado. Mas eu espero que eu tenha tocado em todos os pontos. Mas aí, qualquer dúvida é só perguntar, tá bom? Então é isso aí, galera. Não esqueça de deixar um like aí, de compartilhar o vídeo, de curtir, de compartilhar com os amigos e tudo. Dá uma força aí pra gente conseguir esses carros aí da fábrica e parar de depender das concessionárias, que não querem muito fazer os vídeos, né? Não estão muito interessadas, entendeu? Então é isso aí, Matheus. Eu vou ficando por aqui, Matheus, né? Com o Volkswagen, the Volkswagen Fox. Que é? Deixa eu falar em alemão, hein, tio? Não vem ninguém encher o saco. Ai, é que eu vou falar em alemão. Não, é um jeito aí que eu gosto de falar em alemão e acabou. The Volkswagen, exalto. Muito legal. Cara, o vídeo já tem 40 minutos. Aí fica um vídeo longo pra cacete e chato, ninguém assiste, brother. Então, aí vou molhar o tiozinho. Tiozinho, aí não é lugar de você ficar. Mas é sacanagem, molhar o tiozinho. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui com o meu amigo Volkswagen Fox, meu parceiro aí, que está indo embora. Valeu, fui, é nóis. Não esqueça de curtir aí, dar um like, é nóis, fui.